Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, continuando os vídeos aqui sobre a L200, tá? Que a gente vem realizando a manutenção nesse carro. Um dos questionamentos do nosso cliente aqui era o quê? Barulho na suspensão traseira. Ele escutava muito barulho aqui na parte traseira do veículo, né? E achava que alguma parte de suspensão, né? O cliente às vezes não sabe exatamente onde vem um barulho, e nós, por lidarmos aí com o veículo no dia a dia, já temos uma referência certa sobre essas questões. Claro, a gente desmontou o veículo, a parte traseira, aqui está desmontado o tambor porque a gente está fazendo uma revisão na parte do freio também. E qual o defeito desse carro, pessoal? Barulho nheque-nheque que o cliente reclamava. Esse carro trabalha com fecho de mola, como vocês podem ver. E esses fechos de mola, eles precisam ser substituídos. Esse carro não vai a borrachinha, né? Ele precisa ser lubrificado ali a parte do fecho de mola, né? Porque é isso que gera o atrito e acaba fazendo o barulho. Aí troca só os grampos ali e resolve o problema do carro. O cliente já sai satisfeito, não tem barulho mais na suspensão e não vai ficar com esse incômodo numa viagem ou no dia a dia rodando com o carro, tá certo? Então, às vezes, por uma coisa simples, às vezes você acaba parando em um lugar e vai gastar uma fortuna. Aqui não vai acontecer isso com você, tá, pessoal? Aqui a gente está à disposição para atender todos vocês com o melhor custo-benefício e honestidade aí no orçamento, tá certo? Então, para você que tem esse problema de barulho na suspensão do seu carro, da sua caminhonete, estamos aqui à disposição para atender todos vocês, tá? Para você que ainda não tem nosso endereço, entra aqui na descrição do vídeo, pega nosso site, lá no nosso site vai conter todos os endereços de todas as nossas lojas. Nós atendemos uma grande parte de São Paulo e estamos aí com vários horários ainda para encaixe, para conseguir atender vocês aí nesse final de ano, para vocês terem uma viagem tranquila e segurança, tá certo? Então, estamos à disposição aí. Para quem gostou do vídeo, deixe o joinha, para quem não é inscrito, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, pessoal.